A gente tá apresentando aqui pra Marília a chuva, pela primeira vez, ela chegando bem pertinho da chuva. Vamos, mamãe, conhecer a chuva? Ela tá achando estranho as goteiras aqui. Ela tá olhando aqui, ó. Essa goteira aqui, aí o barulho e a água ali tá chamando a atenção dela. É, mamãe? A chuva, meu amor. É. Chuva! Tá lindo. Tá lindo. Lindo. É. Chuva, papai. Apresentando a chuva pra Marília. Tá mostrando, né? Ixi, minha cara tá esquisita. Vamos olhar aqui. Sai do meio, cadeira. Ui, tá molhando. Olha, Marília, as goteiras. Que lindo. É quase uma cachoeira. Várias goteiras ali. Olha, Marília. Tá vendo? Ela tá sem saber pra onde olha. Se é pra goteira daqui, se é pra goteira lá do telhado. Hein, mãe? Ó, aqui, ó. Ela tá olhando agora para essas goteiras aqui do primeiro andar. E onde escorre a água. Aí ela olha pro chão, porque vem o barulho. É chuva, meu amor. Uma raridade aqui onde a gente mora. Gostou? Epa! Ah, everybody. Oi, todo mundo. Super Pai chegou agora. Vai, toma. Tava quente, viu? Precisava só dar uma chuvinha aqui. Peguei ela. Tava muito quente. Ai. Vou filmar. Filmar? É. Agora está mais bonitinho. A churrasqueira que há um século que não faz. Desde que Marília nasceu, meu irmão não fez mais churrasco aqui. Tem aquele ditado que diz que... Como é aquele ditado que diz? Água mole, pedra dura, tanto batata pura? Não, é Diga aí, tocar, ah. tocar não faz mal, tocar pode. Só aquele ditado, não tira pedaço. Olha a chuva, Marília! Hihi. Uma vez eu vi uma reportagem no Globo. Rural. Uma vez Economia. eu vi uma reportagem no Jornal Nacional que tinha uma cidade na Paraíba que tinha crianças com 11 anos que nunca tinham visto uma chuva. Pois é, no sertão do Nordeste tem lugares que estão há muitos anos sem ver chuva. Pronto, Marília está com 7 meses, não é a primeira chuva, só que geralmente chove mais à noite. Aí por isso que a gente ainda não tinha mostrado a chuva para ela. Aí agora choveu uma chuva boa agora de tarde, aí ficou legal para mostrar. Porque a gente tava lá na sala, começou a chover, ela ficou olhando aqui para fora. Ficou curiosa com o barulho. E aí, mamãe? Chuva, luva, rain, lluvia. Lluvia, LL. Lluvia. Aí tem vários sons, o LL, depende de qual país é. Tem um som de DJ, mais ou menos, ou do L. Aí pode ser lluvia, lluvia. Eu prefiro lluvia, que é mais fácil de dizer. Ah, então eu prefiro rain. Em inglês. Rain. É mais fácil, rain. Vá, meu amor, faça sua filha rir. Você tomando banho na chuva, vá. Opa, filha, papai na chuva. Já tá rindo. Se pegou fogo. Oxente. Ela tá rindo. Conhece que eu tô achando estranho. É chuva, ele quer cantar a música do fogo. Deixa eu cantar uma aqui, já que eu falei de mim, deixa eu cantar uma aqui, quer ver? Vou começar aqui, ó. Happy birthday to you. Parabéns pra você. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Marília tá gostando, Marília tá gostando do papai na chuva. Na hora buena usted, na hora buena usted, na hora buena usted. Parabéns pra você. Agora traduzindo. Parabéns pra você. Parabéns, parabéns. Parabéns
enhorabuena aqui e parabéns pra você. Só falam japonês. Arigatou, yaya. Arigatou, rakatanga, yaya, hanna, haineno. Hagata. É papai, filha. É papai doidinho. Uma coisa que eu sempre quis fazer, deixa eu fazer. Ah, lá vai. Jurando que tá na neve, fazendo um anjo. Vai, essa vai as melhores cenas dos vídeos do ano. As melhores cenas do ano. Vai lá, vai. Cadê mamãe? Mostre seu vigor. Mostre a mamãe. Agora ele se animou, não queria tomar banho de chuva. Pessoal, agora por vocês ele foi tomar banho de chuva, viu? Porque ele disse, amor, é pro canal. Aí ele foi e acabou se animando. Então você, por favor, curta esse vídeo aí, se inscreva no canal. Porque meu marido foi capaz de entrar na chuva por causa de vocês. Tô filmando agora. É. Desconsolado na chuva. É. A chuva tá boa. Tá boa? Tá muito boa a chuva. É, mas eu não posso não. Escovei o cabelo. Escovei o cabelo. A patricinha. É, né? Patricinha assim. Tá certo. Agora eu sei da roça, eu gosto. É, do arrocha. Tirar do mato. Sou do campo. Sou livre. Chuva. Chuva. Aqui o meu muro aqui de casa. Deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Isso aqui é felicidade, tá, gente? Felicidade é poder estar na chuva. Felicidade é poder andar ao ar livre. Poder ir e vir. Ter uma família. Felicidade é poder ter assim um pé de fruta no quintal da casa, no dia chuvoso, poder sair, comer frutas à vontade. Então é isso, gente. Obrigado por ter ficado comigo aqui até o final desse vlog, certo? Vamos ser felizes, viver mais com consciência, amar mais, nos criticarmos menos, respeitar o valor do outro, respeitar também a nós mesmos, os nossos valores, certo? É isso, obrigado por tudo, por ter ficado até aqui. Valeu, até a próxima, um grande abraço, nos vemos no próximo vídeo. Até a próxima, valeu, tchau, tchau.